Olá, pessoal, tudo bem? Hoje a prof veio aqui para convidar você para a gente fazer a nossa oração. A nossa oração que a gente sempre faz lá na escola com a chamadinha. Vamos lá? Ó coleguinha, onde está? Aí está. Que bom que você veio, que bom que você veio. Gosto muito de você. E a prof? Prof. Kelly, onde está? Aqui está. Que bom que você veio, que bom que você veio. Gosto muito de você. E agora? Vocês estão aí todos lindos igual a prof? Vestido de caipirinha? Hoje é o dia da nossa festa de São João aqui na creche 1, né? Lembra que a prof falou ontem? Então, hoje a gente vai ouvir uma música bem divertida sobre a festa de São João. Tá legal? Olha só! Cuidado para não se queimar. Olha essa fogueira, já queimou meu amor. O balão vai subindo, vai caindo a garoa. O céu é tão lindo, a noite é tão boa. São João, acende a fogueira do meu coração. O balão vai subindo, vai caindo a garoa. O céu é tão lindo, a noite é tão boa. São João. Muito bem! A prof quer que vocês cantem essa música aí na sua casa, com a sua família, todo mundo dançando, se divertindo, porque a festa junina é muita dança e muita diversão, né? E eu quero convidar vocês para fazer uma brincadeira bem legal. A gente vai precisar de 2 pessoas, você convida mais alguém ou mais também, tá bom? O nome dessa brincadeira é cabo de guerra. A gente vai precisar de uma corda e aí vocês combinam aí na sua casa, cada um de um lado. Tem que ter um ponto de encontro no meio, né? E aí, um vai puxar para um lado, o outro vai puxar para o outro lado. E aí, quem conseguir trazer o outro para o outro lado vai ganhar o jogo. Combinado? Eu quero ver depois todo mundo se divertindo, porque essa brincadeira é muito legal. E eu quero ver, ó, quem tá comendo para ficar bem forte que vai ganhar esse jogo, né? Então tá bom. E agora, vamos dançar mais um pouquinho, ó. Pois essa fogueira já queimou, meu amor. Pula fogueira, ia, ia. Pula fogueira, ia, ia. Cuidado para não se queimar. Pois essa fogueira já queimou, meu amor. O balão vai subindo, vai caindo a garoa. O céu é tão lindo, a noite é tão boa. São João, São João. Pessoal, ó, beijo no coração, a prof tá morrendo de saudade de vocês, tá? Até mais e amanhã tem aula com a prof Kelly e com a prof Gabi, tá bom? Beijo, beijo!